É nessa sala que as imagens de 861 câmeras são monitoradas. As imagens são exibidas em vários monitores. O sistema é moderno e permite que esses profissionais acompanhem tudo em tempo real. Através do BRT Seguro, que a gente tem essa parceria, que todos os colaboradores, nossas viaturas, a nossa inteligência estão inseridas, o pessoal aciona de imediato, a gente consegue deslocar a viatura e otimizar nossos recursos. As câmeras estão instaladas nos ônibus, nos terminais e também nas estações de embarque. Todas as imagens ficam gravadas nessa central de monitoramento por 30 dias e depois podem ser recuperadas pela polícia. Se acontece algum crime e, igual se fosse, passa despercebido, após a gente abordar um suspeito, após o fato, a gente de imediato solicita aqui o apoio do pessoal que consegue as imagens para a gente. E ajuda a elucidar vários crimes aí ocorridos na, no BRT. Foi graças às imagens de câmeras de segurança que a polícia identificou e prendeu um homem que vendia bilhetes para o transporte público de forma ilegal. Segundo a polícia, ele furtava os cartões bancários e depois usava para comprar os bilhetes e vendê-los aos usuários. Dentro de uma mochila foram encontrados mais de 500 cartões. Alguns ainda estavam lacrados. A Secretaria de Segurança Pública também tem acesso às imagens. Isso permite que ações preventivas sejam realizadas. O Batalhão de Terminais da Polícia Militar atua com o projeto BRT Seguro desde abril deste ano para atender de forma eficaz as estações e terminais. Graças às ações, houve redução de 62% nos índices de furtos e 53% de roubos. A gente tem esse número né, devido à redução é, e também o que acontece? Com essa parceria a gente consegue otimizar nossos recursos e dar mais agilidade na resposta. Para os usuários, o sistema traz mais segurança. Traz bem mais segurança, principalmente pelo fato de sermos mulheres, o fato da câmera traz um pouquinho mais de segurança para a gente. Transporte público em geral já é um pouquinho mais perigoso, então as câmeras dá mais essa sensação de segurança, tanto nos terminais quanto na, na, nas estações dentro do ônibus também é bem mais tranquilo. Amei. Por mim eu ficaria aqui o dia todo, passando para cima e para baixo. <laughs>